fumo maconha só. 5, 7. Ele já tem uma passagem pelo presídio, mas ele só relata dois assaltos, né? Que já sabe até o artigo 157, né? É o assalto armado. Roubo. Aonde? Como não tá numa situação ainda deflagrante, vamos continuar nossa ronda. Iremos priorizar os pontos críticos, como já frisei aqui, área da Prainha, Baixo São Pedro, Macaúba, Monte Castelo, e vamos continuar o nosso serviço. Então, a polícia ela faz parte da sociedade e a nossa é um dever e a nossa obrigação de estar sempre nesse patrulhamento para que o cidadão de bem possa ir com tranquilidade.